nas mãos de Deus. Isaías capítulo 49, verso 16. Veja, eu gravei você nas palmas das minhas mãos. Seus muros estarão sempre diante de mim. Naquele tempo, as pessoas comumente marcavam seus corpos para identificar a sua fidelidade a uma divindade ou a um determinado senhor. O povo de Israel estava proibido de fazer essas marcas. Entretanto, no texto de hoje, vemos que Deus surpreende seu povo usando uma forma de dizer que não o abandonou. Vocês foram marcados na palma da minha mão. A declaração é forte. Porém, esta marca externa serve para ser vista superficialmente pelas pessoas. Então, como Deus vai além do superficial, convida o povo a observar suas obras e ver tudo reconstruído. Mas como conseguir enxergar muros diante de um cenário de destruição? Deus deseja que todos nós possamos ver com seus olhos. A realidade não é como nós vemos, mas como Deus a vê. Ele deseja que o teu coração seja marcado com a sua graça, como demonstração de sua fidelidade ao Deus único e verdadeiro. A marca fixa no teu corpo mostra às pessoas com quem tu estás comprometido. Deus, porém, olha para o teu coração e sabe exatamente o que está dentro dele. Então faça um compromisso com Deus e marque o teu coração com a sua graça, porque tu que crês já estás marcado no livro da vida para a eternidade.